Se ligam, galera! Sou o Gui Schuder! Galera, nesse quinto vídeo, vou mostrar o quinto local que vocês poderão lutear. Olé, Toro! Ainda beijou a parede? Armas ilimitadas no Dead Aslan. Antes de começar, galera, vejam que no meu inventário eu não tenho nenhuma arma corpo a corpo. Eu tenho essa granada incendiária e 15 molotovs. E para vocês, galera, fazerem esse quinto glitch, vocês deverão avançar na história do jogo até vocês chegarem aqui no mapa da cidade abandonada. E aqui, galera, vocês terão que fazer essa missão primária, gota por gota. Que aí vocês deverão fecharem o segundo hidrante. Eu já o fechei. E ele fica bem aqui, ó. Aqui é a minha localização. Ele fica perto de mim. Bem aqui, ó. Na esquina dessas duas ruas. Ah, lá, ó. Tá bem ali, ó. Ali está o hidrante. Vai lá, ó, Touro. Como eu tinha falado, eu já o fechei. E assim que vocês fecharem esse segundo hidrante, galera, o jogo irá salvar automaticamente, criando um ponto de controle. Toma a granadinha, vai. Vai, lambe ele. Vai, foguinho, lambe ele. What the fuck? Que lindo, galera. Olha o que eu fiz sem querer. Tinha um botão de gás ali, eu joguei a granada incendiária. Ela fez o botão de gás explodir e ele morreu na hora. Morreu tostadinho também. Que beleza. Como eu estava falando, galera, assim que vocês interagirem com esse segundo hidrante, ao fechá-lo, o jogo irá fazer o salvamento automático, criando um ponto de controle, e vocês usarão esse ponto de controle para vocês fazerem esse quinto glitch. E aí vocês poderão, galera, lutear em 4 caixas de armas que tem aqui, né, ao redor dessa localidade. Eu estou indo até a primeira caixa de arma. Ela fica pra cá. Aí tem outro bichão pra ali. Escutei o grito dele. Ah, qual foi? O corredor? Vai pro chão. Toma. E toma. Primeira caixa, galera, de arma tá bem aqui, ó. Nesse cantinho. Peguei. A segunda caixa. É só vocês virem por esse caminho aqui, ó. Descendo esses lances de escadas. Está aqui debaixo desse deck de madeira. Aqui está ela. Agora apareceu uma arma de nível verde. Peguei também. A terceira caixa de arma está pra cá. Aí o bichão. O bichão anterior tinha feito ele se ferrar, se lascar. Sem querer, né? Aqui está, galera, dentro desse busão aqui. Aqui, terceira caixa de arma. Agora apareceu uma arma de fogo, um revólver de nível verde. A quarta e última caixa de arma está aqui nesse beco. Aqui, ó. Aqui está ela. Mais uma arma de nível verde. Às vezes, galera, aparece um corredor ou uma corredora que fica aqui, ó. Aí tem que matá-lo ou matá-la para poder interagir com essa caixa de arma. Agora, galera, vejam o meu inventário, que eu peguei as 4 armas corpo a corpo. Após vocês terem pego elas, é só vocês pausarem o jogo e saírem da partida de vocês, indo até o menu principal. E aqui é só vocês confirmarem e continuar, para vocês retornarem para a partida de vocês. Vou aparecer aqui, para esse mesmo lugar. Opa, errou. Aparece no mesmo lugar. E agora é só lutear de novo as 4 caixas de armas. Dessa vez vou direto para não perder tempo, já que eu matei o bichão anteriormente, lindamente, sem querer, mas matei. Aqui, ó, tem como interagir de novo com a mesma caixa que eu tinha pego anteriormente uma arma. Maybe there's something in here. Agora na segunda caixa de arma, para pegar a 7ª arma. Aqui está, arma de nível verde. De novo outro bichão. 3 bichanos. Terceira caixa de arma. Agora apareceu
Um facão de nível branco mais dano. Que beleza. Beleza não é tanto não, galera, porque eu não vou continuar com esse save. Só tô usando aí pra poder mostrar pra vocês o glitch. Aqui, galera, que eu já tinha falado antes. Aqui aparece uma viral ou um viral. No caso, viral é um daylight, né? No caso, é um corredor ou uma corredora infectada ou infectada. Pronto, peguei mais uma arma, a oitava. E vejam o inventário. Meu inventário agora, eu estou com 8 armas. 5 armas de níveis verdes e 3 armas de níveis brancos. Agora é só sair de novo da partida e fazer o mesmo procedimento. A tela, galera, fica meio embaçada com um efeito de água. Deve ser porque quando eu interagir, antes de interagir com o hidrante, poder fechá-lo, ele tava vazando água. Então, ao chegar perto do hidrante, a tela ficava com esse efeito da água. Então, eu imagino. Toma. Morreu já. Caramba, só dei 2 pancadinhas. E a estamina já acabou. Ah, também essa arma gasta muita estamina. Então imagina, galera, que seja o efeito da água, como o jogo criou um ponto de controle ali. Então deve ser esse efeito. Mais uma arma de nível verde. Agora um outro, também um facão, sendo que é nível verde agora. Então imagino que esse efeito da água que aparece, quando aparece ali no ponto de controle que foi salvado, deva ser do hidrante quando ele vazava. Quando ele vazava a água. Tinha até explicado isso também no vídeo anterior. É o que eu imagino que deva ser. Agora não tem nenhum ou nenhuma corredor infectado, ou corredor infectado, infectada. Foi-se de nível verde com 334 de dano. Vejo mais uma vez, galera, meu inventário. Agora eu tenho 12 armas. O máximo que eu posso pegar até o momento são 16. E vou fazer de novo o mesmo procedimento. O mesmo procedimento de pegar mais 4 armas. Aí eu vou ficar. Dessa vez eu vou ficar com o inventário cheio. Isso, dá a cabeçada aí na parede. Chifrada. Beija a parede. Escolher com uma arma aqui. Ah, só tem arma ruimzinha na tela pra poder escolher. Maybe there's something inside. Eu vou acessar o inventário, galera, para poder escolher uma arma boa e colocar, porque eu não vou ficar jogando. É só para mostrar a vocês. Mas para não perder tempo, não vou acessar o inventário por causa disso. Opa, mais um facão de nível verde. Agora eu vou pegar a arma na quarta e última caixa de arma. O outro corredor infectado. Toma. Pronto. Essa arma também gasta bastante estamina. Ó, bastante estamina que ela gasta. Vejo outra vez, galera, que dessa vez eu fiquei com o inventário cheio. Agora estou com 16 armas no meu inventário. E vou fazer, galera, o mesmo procedimento, para vocês verem que mesmo com o inventário cheio, eu vou poder pegar mais armas. Sendo que para isso, eu preciso descartar 4 armas. Desde que as 4 que aparecerem para mim, sejam de níveis ou com danos maiores. De preferência, com danos maiores, né? O que mais importa no jogo é o dano, não o nível da arma. Maybe there's something in here. Ó, apareceu essa arma aqui, essa vara, com 173 de dano. Aí eu vejo aqui no meu inventário se tem alguma arma com dano abaixo desse, que é essa chave inglesa, com 128 de dano. Aí eu descarto essa arma, descarto essa arma, melhor dizendo, e pego essa outra.
E vou fazer o mesmo nas próximas três caixas. E vocês, galera, poderão fazer isso quantas vezes vocês quiserem, até vocês ficarem com o inventário de vocês cheios de armas. Agora com uma arma de nível azul. Certamente tem... Não tinha visto o dano, agora sim, 349. Acessei o inventário antes de ver o dano da arma. Agora vou descartar essa aqui com 142 de dano. Peguei. E dessa forma, galera, vocês sempre terão o inventário de vocês cheio de armas, lotado, né? E vocês fazendo isso, descartando as armas com menos danos e pegando as que tem mais danos, vocês só terão armas no inventário de vocês com danos altos. E aí vocês não terão desculpa de ficarem sem armas. Opa, mais uma arma de nível azul. Vou descartar aqui. Qual a próxima arma que eu vou descartar? Essa aqui. Com 160 de dano. Peguei. Eu posso colocar esse martelinho? Posso? Posso. Já vou estrear esse martelinho. Toma. Pronto. Não apareceu nenhum ou nenhuma corredor aqui. Ah, mais uma arma com dano alto. 350 de dano. Vou descartar essa aqui com 173 de dano. Pode ser, galera, que mais pra baixo das armas que estão abaixo dessa, tenho menos dano. Mas não vou ficar procurando não, pra não prolongar mais o vídeo. Pronto, peguei. E agora, galera, vejam que eu continuei com um inventário cheio de armas. E sendo que a maioria das armas tem danos altos. E aí vocês poderão fazer a mesma coisa, até vocês ficarem com somente com armas com danos altos, né? E aí vocês irão, melhor dizendo, matar mais rápido os seus inimigos. Tanto os inimigos humanos quanto os zumbis. Galera, esse foi o quinto vídeo que eu mostrei a vocês. Como vocês poderão pegar armas ilimitadas no Dead Island. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais um vídeo, que será o sexto local que mostrarei a vocês como vocês pegarem mais armas ilimitadas. Tamo junto, galera! Ai! Botão de gás atropelou ele. E até lá, galera! Yes!